Olá, gente bonita! Com duas temporadas da nova versão da Bruxinha Sabrina dos anos 90, claro que teve muita polêmica, já que essa nova versão toma um viés muito mais obscuro. Mas isso não quer dizer que a série flopou, pelo contrário. Inclusive, ou eu que tô na ansiedade para a terceira temporada, e você, hein? Mas o assunto não é necessariamente esse, já que, se a série Sabrina é polêmica, o que podemos dizer da atriz Kiernan Shipka? Se você está querendo saber, já deixa o seu like, porque vamos investigar melhor esse assunto. Eu sou o Breno e esse é o canal Para os Curiosos. Kiernan nasceu em 10 de novembro de 1999, em Chicago. E apenas 5 meses depois, ela estreou na TV com a série ER. Aos 5 anos, ela começou a frequentar aulas de dança, e aos 7, apareceu em 2 episódios de Detetive Monk. Mais tarde, ela participou das 3 primeiras temporadas de Mad Men, papel pelo qual ela foi indicada a 13 prêmios e ganhou 4 deles, como, por exemplo, 2 Screen Actors Guild Award. Em 2014, ela também estava na lista dos 25 adolescentes mais influentes da América. Ainda em 2014, ela apareceu em várias outras séries, por exemplo, Corey na Casa Branca. Ela também apareceu em sketches no programa do Jimmy Kimmel Live. Ela também dublou diversos personagens, como a de Nora, neta do Aang, em Avatar A Lenda de Korra. E no esse que fica atrás somente de A Lenda de Aang, e que também abriu as portas para que ela participasse de American Dad e Family Guy. Eis que em 2018 ela recebeu o papel principal como Sabrina, em O Mundo Sombrio de Sabrina, da Netflix, que é um remake bem dark da série de 96. Vale ressaltar que o diretor Roberto Aguirre Sacasa também é responsável por Riverdale, que agora faz todo sentido, por causa das trocas de referências entre as duas cidades nas séries. Ao todo, foram planejadas 4 temporadas para Sabrina. Mas vamos rezar pro Lorde das Trevas para que tenha mais, né? Aliás, por falar em polêmica, a abordagem do capiroto não ofendeu tanto os crentes quanto os satanistas de fato, que disseram que a representação da série é muito mais negativa do que a vida real, além do processinho contra a estátua do Baphomet. Se você estava esperando uma polêmica, babado e confusão envolvendo o nome da Kish, gente, essa menina tem 19 anos e tá ralando toba desde os 5 meses de idade. Onde que ela tem tempo para arranjar confusão? E mesmo que aconteça, saiba que ela já fez aula de Muay Thai e Taekwondo, ou seja, preparadíssima. Talvez seja por isso que ela consegue manter a distância dos paparazzi, porque pouco se sabe sobre a vida pessoal dela. Raramente se vê Kiernan dando alguma entrevista. Claro que no Instagram a gente vê ela e o elenco de Sabrina e Riverdale a torto e à direita, né? Por incrível que pareça, quando falamos de Hollywood, a vida de Kiernan parece ser bem tranquila. Mesmo que nos sets de gravação, ela tenha passado por experiências que chocariam qualquer um na vida real. Mas nada melhor do que ir pra casa e voltar pra vida tranquila. Agora eu pergunto você, você tá gostando da nova Sabrina? Você já sabia sobre alguma dessas curiosidades? Será que rola um episódio especial de Sabrina e Riverdale no futuro? Tô te esperando aqui nos comentários pra gente conversar sobre isso. Se você gostou, manda o link do vídeo pra todo mundo assistir. Dá uma dedada no botão do like e se inscreva também. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!